videozinho rápido aí para vocês. Esse é um cliente que ele resolveu fazer a piscina sozinho, aí não deu conta e me chamou de volta. Aí eu chego aqui, a piscina está nessa condição, olha só. Aí eu vou dar o choque inicial hoje, que é para poder decantar, e amanhã eu volto para ver como é que tá. Basicamente eu vou colocar aí um ácido sulfúrico, um ácido muriático, e 2,5 galões de cloro, cloro líquido. Vou escovar bem, deixar rodando e amanhã eu volto para continuar. Esse é o jug de cloro. A gente chama de jug, né? Ela vem com 2,5 galões de cloro líquido. É o que eu vou usar aqui. Só para dar esse choque inicial. E aí deixar rodando e amanhã a gente volta para ver. Ficou bem feio, tá vendo, né? Verdona mesmo. Já dei uma escovada. Agora eu vou dar mais uma escovada para completar e aí continuar amanhã. Eu fui buscar mais uma, porque como aquela estava pela metade, aí eu coloquei a metade daquela e vou completar com essa mais metade dessa. Vou colocar um pouquinho de spa para deixar rodar e aqui o restante. Então é isso. Eu coloquei metade dessa, metade daquela primeira. Então na verdade foram 2,5 galões. Como vocês sabem, 1 galão tem aproximadamente 3,6 litros. Então, 2,5 galões vão ser aí mais ou menos quase 10 litros de cloro líquido. É isso. Agora é só deixar rodando e amanhã a gente continua. Aí eu vou postar uma... Vou fazer uma foto de antes e depois também. Daí eu posto no final do vídeo. Ó, o spa já começou a melhorar, tá vendo, né? Já não tá mais... Só um pouco de cloro que eu coloquei já começou a ficar azulzinho. Olha só como foi rápido. Só enquanto eu fazia a net, né? Limpava a superfície. Não tem o quê? Não tem nem 10 minutos que eu coloquei os produtos químicos e a piscina já não tá mais verde. Agora deixa circular, né? Pra que o filtro faça seu serviço e amanhã eu volto pra limpar o filtro e... Dá continuidade para cristalizar a água, para ficar realmente translúcida, transparente, clear, como se fala aqui, crystal clear. Cheguei aqui, mais um dia, a piscina já está transparente, falta ainda agora regular os químicos e agora fazer a limpeza do dia mesmo, normal. Virei a câmera aqui para mostrar melhor, ó, agora tá, além de estar azulzinha, transparente, dá para ver o fundo, já não está mais com a água turva. Agora fazer a limpeza do dia e rebalancear os químicos novamente. Vamos embora. Aqui então eu vou fazer a aspiração com o meu vacuum para tirar a sujeira grossa, né? Folhas e, né, sujeira que está no fundo da piscina. E depois a gente vai para o filtro para lavar o filtro que tira a sujeira mais fina, que é o que o filtro pega. Esse meu aspirador, no caso, como vocês sabem, ele pega a sujeira mais grossa, assim. Agora a sujeira ultra fina mesmo só é filtrada com o uso do filtro normal. Vamos terminar de fazer a aspiração aqui, o vacuum, e depois eu vou lá pro filtro, vou mostrar para vocês. Aqui agora eu vou abrir o compartimento do filtro. Esse compartimento aqui. Para lavar o filtro, que é o responsável pela filtração dos elementos, das micropartículas, que só são filtradas com o filtro mesmo. Aqui eu tirei a tampa, aí vou remover esse filtro, esse que é o filtro responsável. Aí eu vou levar lá para lavar. Eu uso a mangueira aqui do cliente. Acho que eu já mostrei para vocês a lavação desse filtro, mas vou mostrar de novo. Aí com a mangueira, que eu vou tirar a sujeira aqui.
Se não houver aqui, o meu aspirador não pega. Você pode ver que a água sai meio amarelada, esverdeada. Tinha todo o alge, a alga que estava concentrada na piscina e que para nesse filtro aqui. Pode ver como é que a água sai amarelada. Com um caldo branco, esbranquiçado, meio amarelado mesmo. Bom, agora o processo é esse. Eu vou rodando aqui o filtro, lavando ele inteirinho, para poder colocar de volta lá. Não vou parar de filmar, depois eu mostro quando terminar. Mas basicamente é isso. Estou lavando o filtro e para tirar essa micro sujeira que o meu aspirador não pega. Ó. Pronto, terminei de lavar. Pode ver, ó, saiu essa água, uma água esbranquiçada, que é o que deixa a piscina turva, né? Vocês chamam de turva, que a gente chama de cloudy. Aí o filtro tá limpo, inclusive esse filtro, na verdade, já tá na hora de trocar também. Vender um novo pro cliente. Chegando o verão agora, é bom trocar. Agora eu vou colocar de volta lá e deixar rodando para terminar de pegar o restinho que fica. Daí a água fica bem bonita mesmo. Bom, vou precisar das duas mãos, vou desligar agora. Aí eu tiro o ar aqui, ó. Tiro o ar do filtro para deixar circular sem ar. Deixa eu rodar. Agora a piscina está rodando, está ficando bonitona. Vou terminar agora de passar, tirar essas folhinhas que estão na superfície, deixar rodando mais essa noite para ficar bem limpinha mesmo. É isso, está pronto. Pronto, eu coloquei mais um pouquinho de cloro, agora eu vou deixar rodando. Eu quis fazer esse vídeo rapidinho para mostrar para vocês, né, como que eu consigo transformar a piscina de verde, do jeito que ela estava, para azul. Ela já está pronta para uso. Eu não sei se no Brasil, né, também é possível fazer isso. Na verdade, eu não tenho muito conhecimento de como funcionam essas coisas no Brasil. Aí depois vocês deixam nos comentários aí, beleza? Videozinho mais ou menos completo para vocês terem uma noção. Abraço, até o próximo!